Tá cheio de cebola. Tá. Ah, tem muitas. Vou usar. Posso pegar um pouquinho do cebola? Pode, claro. Agora só tem que molhar, tá? Molha o cabelo. Menininho e a menininha tomando banho. Os dois maninhos estão tomando banho na banheira. Os dois priminhos. São dois priminhos. O filho da Nicole. A filha da Nicole. E o filho da amiguinha da Nicole. Tomando banho. A Isabelle recebeu o nenê dela hoje, que a cegonha veio fazer entrega. E a Nicole fica ali, ela não gosta que eu filme, ela fica me arremedando. Olha lá, a Nicole me arremedando. Ela vivia olhando o filme de YouTube no, de Reborn. Agora ela tem a dela, ela não quer mais fazer vídeo e não quer mais que eu filme ela. Eu tenho um canal. Ela tem um canal também de Reborn. Eu tenho meu canal agora. Olha como essas mamães são caprichosas. Nossa. Vamos deixar essas bebês muito cheirosas. Então tá, gente. Tá aí as bebês Reborn, Bailes e Arte. Quem quiser fazer sua encomenda, basta nos chamar no WhatsApp 51 984440953, que teremos o maior prazer de mandar a cegonha diretamente para sua casa e realizar o sonho da sua filha.